isso aí, menino. Só quem encontrar um coração partido e também já tenha sofrido. Sofreu já? Vou oferecer o que restou do meu peito pra ela. Juntar a minha tampa com a panela dela. Ainda mais a vida, ainda mais amor. Eu tenho um abraço pra te dar. Cê quer que eu leve aí ou você vem aqui buscar? Gostou? Dá um gritão.